Bolsonaro já é figura confirmada nesses eventos de Camboriú, meu caro Roberto Azevedo. É, desde 2019, quando estava no primeiro ano, né, como presidente da República, Bolsonaro, que aparece ontem à noite, foi ao encontro dos Gideões com o governador Jorginho Melo, a vice Marilisa Ben e também com o filho, 04, que aparece ali ao fundo, Jair Renan Bolsonaro, que é pré-candidato a vereador em Balneário Camboriú. Portanto, é uma presença que é sempre... E o Bolsonaro prometeu, quando teve no feriadão de Páscoa em Balneário Camboriú, que iria a este encontro dos Gideões e confirmou. 39º Congresso é muita coisa e tudo que lembra a fé é bom, né, gente? Que traz aquela energia positiva, reúne pessoas com a cabeça diferente. Mas vamos falar de política. Este Jair Bolsonaro, que esteve lá no encontro dos Gideões, como registra a foto, também esteve em São José. Teve um almoço ali com cerca de 150 pré-candidatos do PL, do Partido Liberal, à Prefeitura. Como a gente disse, não teve espaço para agregado. Era só pré-candidato do PL. Lembrando que o governador Jorginho Melo, que é o presidente estadual do partido, já disse que quer fazer 100 prefeitos em Santa Catarina. É um número audacioso, mas o PL tudo bem. Só que o recado que esse Jair Bolsonaro, que aparece aqui no meio dessa multidão, onde foi recebido no Aeroporto Internacional Hercílio Luz, disse, com todas as letras, é que não adianta se jogar nas cordas, vamos botar na rede, que é um lugar mais descansado, e dizer que está eleito porque tem o 22 ou um capitão eleitoral como Jair Bolsonaro. Não é nada disso. Tem que ir para a rua pedir voto. E entre esses 150 pré-candidatos a prefeito, tem gente graúda. É, eu até separei algumas fotos aí deles no evento com Bolsonaro. Gente que traz agora a expectativa de que o Bolsonaro seja o grande capitão eleitoral. É depois dessa, tem que ter depois. Isso. Aí está Jair Bolsonaro com o Peter Grando, que é pré-candidato à prefeitura de Balneário Camboriú, pelas mãos do prefeito Fabrício Oliveira. Está lá o Jorginho Melo. Tem mais outra significativa também, que é com o deputado federal Ricardo Guitte, que estava no PSD e mudou para o PL para concorrer à prefeitura de Criciúma por causa de desarranjos lá dentro do partido com ele, entre ele, o prefeito Clécio Salvaro, o deputado Júlio Garcia. Agora está aqui, com a foto que para muitos criciumenses é a foto que precisa. Mas eu volto a dizer, tem que ralar, tem que trabalhar. Lá na coluna, no post que eu botei na coluna, lá no scc10.com.br, eu abro mais esse assunto. Aí teve um desarranjo também, Diga. O almoço foi em São José, a pré-candidata do PL em São José é a ex-prefeita Deliana Dal Ponte, e antes de Bolsonaro ir para o evento, circulou para ele um vídeo em que a então prefeita Adeliana Dal Ponte, quando estava no PSD, fez críticas à política da pandemia adotada pelo Jair Bolsonaro. Criticou não ficar em casa e também a questão da vacinação. Agora, este material chegou às mãos de Bolsonaro e aí o pessoal está aumentando, diz que Bolsonaro vetou o acesso dela ao palco. Na realidade, não tem foto dele com Adeliana Dal Ponte, mas é aquele desarranjo e tal. Chegaram ao exagero de dizer que ele mudou o roteiro, mudou o trajeto por causa desse episódio. Eu não duvido se tratando de Jair Bolsonaro, mas é mais uma coisa no folclórico momento político de São José, que sempre nos oferece alguma coisa a mais em termos de bastidores. É interessante ver isso. O pessoal do PSD está vibrando com esse assunto. Muito bem. Né? Esse é Roberto Azevedo.